A polícia procura também bandidos acusados de um assalto para lá de violento na cidade de Cambé. O roubo aconteceu ontem durante a tarde e chegaram até a espancar uma das vítimas. Os rapazes entram na loja como se fossem clientes, mas na verdade eram bandidos prestes a cometer um crime grave. O roubo aconteceu em plena luz do dia, nessa loja no centro de Cambé. Estamos aí tentando identificá-los, né, por essas imagens. Até solicito à população aí que os reconheça, para que ligue no Disque Denúncia da Polícia Civil aqui de Cambé, que é 197. E nos passe as informações que porventura tenham. Pelo menos 4 bandidos teriam participado do assalto. Durante o roubo, espancaram uma das vítimas, que inclusive está grávida. A Polícia Civil aqui de Cambé já começou o trabalho de investigação para prender a quadrilha. Mas hoje em dia as pessoas estão muito com o lado humano afastado, né? Em razão disso, praticaram também essa violência. O que chama atenção, doutor, nesses casos é que os bandidos hoje não estão se preocupando mais com câmeras de segurança, se o estabelecimento comercial tem gente ou não, está lotado, se é durante o dia, eles vão em qualquer horário, né? Pois é, eles contam, né, que não vão ser descobertos, mas nós estamos aqui para trabalhar e certamente, o mais breve possível, esses elementos aí serão identificados, né? E serão presos. O que ocorre é que o desespero pelo dinheiro tá tão grande que eles não estão se preocupando muito com o que vai acontecer com eles, né? O interesse deles é, naquele momento, subtrair bens alheio, né? Se eles vão ser presos ou não, isso não é preocupação deles mais. Não é preocupação, eles não estão nem aí para nada. Agora, um bandido que entra, aliás, quatro bandidos que entram num estabelecimento comercial. Só tem uns 4 homens, 4 bandidos, uma mulher grávida. Uma mulher não vai reagir de forma alguma, ainda batem na mulher que está grávida. Pelo amor de Deus. Policiais da Rotan de Cambé já reconheceram um deles, viu, bandidos? Um de vocês que apareceram no vídeo já foi identificado, já foi reconhecido. E pode ter toda a certeza do mundo que a Polícia Militar vai ter todo um carinho especial quando você for encontrado. Olha aquele carinho de pai e mãe, sabe? Então, pode ter certeza disso. É bandido covarde demais da conta. É covarde demais. Eu falo um negócio pra você, eu não, talvez não serviria pra ser polícia, não. Porque se eu pegasse um bandido desse aí, eu batia ela de mão aberta, né? De mão aberta, para deixar a marca assim da mão no pé da lata de um ordinário desse que bate numa mulher grávida, grávida, trabalhando. 4 bandidos fortes, novos, bom para estar no mercado de trabalho, mas estão cometendo crimes e espancando pessoas indefesas. Ah, mas a polícia vai pegar. Tem um policial em Cambé que tem uma mão desse tamanho, parece uma raquete. Um tapa daquele cara no pé da lata dá para rodar umas 10 vezes e ficar com a marca de dedo 1 ano e meio na cara. Às vezes tem que ser um pouco mais rigoroso. Ele tem que pegar e soltar-lhe o porrete mesmo, cara. Você acha que eu tô errado? Você acha que eu tô falando besteira? Então você aqui, vai, faz o seguinte, vai lá nessa vítima, nessa que tá grávida, que tá trabalhando, pergunta pra ela se o que eu tô falando é mentira. Bate um papo com ela e pergunta qual é o sentimento dela de acordar cedinho, mesmo estando grávida, podia estar descansando, trabalhando o dia todo no estabelecimento comercial para manter a família dela e, de repente, é abordada por bandidos, é ofendida, é humilhada e apanha do criminoso ainda. Pergunta para ela se o que eu estou falando é mentira, se o que eu estou falando é exagero. Mas é para ela, não vai perguntar para a família de bandido, porque família de bandido vão achar que eu sou louco.